Ó, Já entrou ó, ó. errado. Já Já entrou entrou na errado. faixa amarela, Já já. entrou errado, Ih! é. Ou, não sei onde é que vocês estão vendo, não, mas se vocês olharem no meu olho lá, tá lindo, tá? Ih, lá ele. Olhar no Ai, teu olho. beleza. Olhar no meu olho. Ah, Ó, doutor. é tu, só pra avisar safado. vocês, não tô vendo ninguém não, tá? Só pra dar um aviso assim, tô vendo. Ih, Ah, vai agora eu vejo. trabalhar, Tem que vagabundo. cortar todo mundo lá pra dentro Ô, e cortar. Riquelme. Oi, Riquelme, esse Riquinho. vagabundo. Tá precisando de alguma coisa, doutor? Riquelme. Tô não, doutor. Eu trabalho aqui, só o Dani falou mesmo. Esse é vagabundo mesmo, não trabalha. Esse é só só vagabundo. vagabundo, é. Não, esse aqui já tá Vagabundo não, me demitido já. respeite. Ô, tô pensando em ir lá na Street Wheels Quanto que é uma pra Porsche trocar dessa seu aí? saldo. É 1 milhão e pouco, né? Mas eu paguei 700. Ó, deixa eu falar um negócio pra você. Quer uma dica boa de roda? Tem roda lá na parada. Tem roda lá do lado da Da delegacia praia, da né? Polícia Militar que não tem lá na Street, não. Eu só coloco lá. Além de lá ser mais barato, 2.500 cada Ah, roda. é Eu também verdade, gostei de verdade. colocar Lá lá. também, só Eu colocar só aí. troco lá, mano. Só troco lá. É, na praia lá é bem melhor de ver também, pô. E é até melhor de ver. Pois Troca a é. cor. Vou contar um negócio só pra vocês aqui. Ainda pega a roda de lá de graça. Ladrão! Ladrãozinho! Oi, Como louco, assim? rapaz, como assim? Ah, depois o esquema pra vocês. Vixe. É, só Vixe. vocês, Logo aqui que ó. eu vou Vou ensinar lá uma agora. vez só, mano. Não, Só vou a ensinar uma roda é vez. R$2.500, mano. Pra quê? E eu pego de Ah, graça, meu. mano. Sou burro. Nossa, a roda já é R$2.500. O Eu cara tá fazendo ainda falcatrua, mano. Vagabundo! Olha o doutor. Fala comigo, Meu patrão. querido. Tá precisando Tô esperando um de alguma coisa? parceiro meu aqui. Ah, você vai fazer alguma coisa? Transferência? Eu vou ver o que ele vai querer fazer. Falou Ah, que era pra eu esperar aqui. beleza, beleza. Mano, posso colocar esse pneu no teu porta-mala aqui? Pode colocar. Novinho, novinho. Novinho. Ele acabou de roubar de um Chevette aqui, o Chevette ali. Acabou de torar do Chevette. 0 km, Michelin. Olha, eu vou sentar nessa vaga aqui também. Esses caras, mano. Os caras querem tudo sentar. Pronto. Aí. Lá ele, ó. Ô, rapaz, se eu te falar que eu acabei de Oi, perder um seu caminhão pai de é da quilômetros Casas caminhão, Bahia, tá velho. ligado? Que eu Ah, comprei. Por causa que eu coloquei esses Comprei e os caras falaram, Eu pô, isso vendi aí é um caminhão que era inflável. 310, vendi Em por 3 200. milissegundos ele Beleza. infla. Aí, galera, vou ficar aqui ganhando uma dinheirinha. Peguei, vendi Uma por 200. monezinha. É sonata isso aqui? Aham. Sonata, pô. Tá, Oi, eu troco o que tá ali atrás ali, viu? Já qual? Aquele lá que tá ali atrás ali, ó. Onde? Atrás ali do pátio ali, ó. Eu entrei agora. Cara, rosa não ali? quer dizer nada. É, não, do Mas... lado, rosa. entre, Não, pô, entre do lado rosa, tá vendo? Deixa eu ver, peraí, deixa eu ver. Entre um Sonata e um Optima, qual que vocês vão? Sonata, né? Eu acho que eu vou com o Optima, cara. Nossa, você viu lá é que caro, nave? Lá é muito caro. É muito caro, Olha, né? Olha o jetão, rapaz, branquinho agora, rapaz. Falar que não você, dá pra mim, tá de V6 não. Não dá, biturbo, não. tá? Tá mesmo? Sério? Dá um pau nesse Sonata aqui. Dá! Dá um pau, juntar todos os carros que eu tenho e dá um pau em todos. Oh, eita, rapaz, como é que tu freia com esse Sonata aí, velho? Oi? Como é que tu freia isso? É mesmo, né? Só tem o disco, a pinça, cadê? É, cadê então. A pinça, velho? Tem pinça de freio não? Ô, oh, louco, meu. Isso aqui é última tecnologia, isso aqui. Tecnologia Atmic e Creatine, né? Tem... É via Bluetooth, freio via Bluetooth, cara. Aham. Uhum. Esse aqui é o Sonata da Mavel, esse aqui. Não acho que vai comprar, não. Pode crer. Certo, velho. Vai arrancar a ripimboca do camarada aí, não. É, não. Fiz aula online. Ele tá mexendo na ripimboca da parada. Fiz aula online. Vou falar nisso, eu tenho que tirar carteira, viado. Não tem carteira, não. Eu sou habilitado de todas as categorias nesse pega cara aí, rapaz. Nossa, dá um BO. Ah. Amigo, deixa eu falar um negócio pra você. Ah. E aí, você tem um probleminha? Eu sou habilitado pra carro. Qual o probleminha? Não, tô te perguntando, você tem um probleminha que você parou na vaga deficiente? Tem, irmão. Ó, eu ah. tô tudo torto aqui. É, eu tô vendo. Então tá bom, você tem um probleminha, eu deixo. Ah. Quando você vê um cara que para numa vaga assim, você chega dele e fala, se tu não sair rastejando daqui, vai tomar... Não, é porque ele tem probleminha, ele me falou que ele tem probleminha. Tem, irmão. Ele tem probleminha. Você tem probleminha, eu deixo. Tudo tapado, rapaz, tá bom, olha só. Tá é. Opa! Fala, Detran. Fala comigo, tem, doutor. Tem DUT? Tem DUT. Fechou, mano. Tem que fazer o documento pra passar, né? Tem que fazer o DOC. Você vai passar pra quem? E aí, meu mano? Vamos negociar vai o chevetão ou vamos sair desse do camarada aqui?
tá com a mão pra cima. Não vai ser pra um rolê. É o Subaru? O maluco falou que ia comprar um Roneton ali, tô chegando. Chega aí, vamos resolver. Primeira do dia, gente. Vamos ver como é que vai ser. Bosta. Qualquer coisa, se ele fizer a documentação errada, pode cobrar 100 mil dele. Tá? Ô, Verti. Oi. Não tem um Subaru aqui, não? Não, tem sim. Subaru. Subaru é com um no final ou não? É, com um no final. Que vergonha. Você parece burro! Tá. Vamos lá, então. Esse aqui é o 1998. Qual que é o modelo? 22B. Aqui, viu? Amigo, qual que é a capacidade aí? Dá uma olhada aí no... É, 30. 30? Uhum. Show. O motor tá modificado? Negativo. Original? Uhum. Sim. Qual que é o seu telefone, camarada? 4002892. Quase tá pedindo do antigo dono ou do novo dono? Do antigo dono. Ué? Não, é do novo. Do atual. Do atual, né? Ué, mas vai passar pra ele, pô. Aí você já passa pro nome dele, hein? Então tá bom. Quem que é o comprador do carro? Eu. Qual que é teu número, meu parceiro? Não sei. No caso, o ID, no caso, seria o seu, né? Qual que é o... 138. Tem alguma alteração? Roda, suspensão? Só acho que roda e suspensão. Já bota isofilme, porque eu sou desse. Beleza. Ó. Coloquei o dock no porta-luva. Agora... Vou fazer o DUT pra vocês. Homem, já faz o documento daquele ali também. Que aí cê, aquele lá você passa pra mim. Tá, eu vou passar a fatura desse. Fechou. Aqui primeiro. Passa a fatura pra quem? Desse vou aqui. Vou passar pra mim aqui, ó. Pra tu? Então vamos lá. É, suspensão, 2000, roda. Gente, precisa de Detran aqui no... 2500. No pátio. Cadê vocês? Ixi, mano. Ô, mano, fala vou pegar a calculadora aqui. Ô, Verde. Oi. Além do... Desses valores eu tenho que... Ah não, o DOC já tá ali, tá, entendi. Isso, o DOC comenta já tá ali já. Dá 12.250, viu, parceiro? Tranquilo. Mentaliza qual que você falou, velho? Um e, mentaliza aí. Não tem não. Não tá indo pra você? Ixi, não. Então tá. Tá, pô, deixa eu te fazer vou mandar uma a fatura pra ele. É, aí que vai... Ó, mentaliza. Ah. Aí... Ah, apareceu? Tá, apareceu. Tá conseguindo mudar? Aham, uhum, já boa, mandei pra ele. Boa. Tá pago. Como é que faz pra tá pago? Aham. Fazer o DOC desse aqui também? É. Isso. O Detran. Oi. Acho que é só passar pro nome, o carro tem documento. É. Eu já acabei de olhar aqui, então tá com o documento todo aí, em ó, dia. Aí, ó, tá na porta-luva aí, só troca o nome ali. Qual que é o nome do proprietário agora? Nome? Não, pera aí. Número ou nome? Pera aí. Verde. Ah, aí Verde. Você teria... Comigo. Aqui ó, o DOC já tá aqui. Já tá aí. Já tá com o nome do proprietário do outro menino lá. Ah, certo. Okay. Aí eu só preciso do DUT agora pra passar pra ele. Já tá no nome do outro ali, né? Já. Não, mas vai, o carro vai pra ele agora. Vai pra você. Vai pra ele. Amém, acho que no... Você vai ter que legalizar. Você vai legalizar, só que você só vai colocar o passaporte, que é o ID, e o número de telefone do comprador. Mais nada. É. O nome eu não mexo. Aí você coloca também, emitido por te lascando. Troquei teu Letra. Nome, tava teu nome. Ah, é verdade. Oh, manda ele pra mim ali, a Hornet ali. Oi? A moto ali. Tá. Você não lembra de mim. Aguarda um minuto aí, tá. Que eu tô mexendo. Aí agora é dois dutes lá. Tá, ó. Dois dutes. Pode levar o carro lá pra trás. Ó, quem que vai pagar os dois dutes aí? Ah, eu pago um, ele paga o outro. Fechou? Então tá, passa a faturinha pra ele e pro outro ali. Melhor pra não... Oi? Pera aí que eu vou pegar lá. Calma aí, te lascando. Ó, você tem que pegar a identidade, lembra? Ah, é mesmo. Senão... Mostra a identidade aí, seus O quê? Como é que é? Tô brincando. Não tem necessidade isso. É que eu tava em outro serviço ali, desculpa. É. Aí. Ah, mas... Não, mas... Cada um vai pegar um. Pera aí. Qual que é o seu, amigo? Meu, o que você quer ver meu aqui, hein, seu safado? Ui, ai, eu quero ver tudo. Mentaliza F11, quero ver tua carteira de identidade. Tá na tua mão aí. Mano, que trampo, véi. Você tá doido. Aê, beleza. Vou lá buscar. Aê, beleza. Beleza. Você viu lá certinho, se eu fiz certinho lá? Deixa. Tá certinho? Certinho. Aqui? Ah. Tudo certo pra dar errado, né? Não. Ou tudo errado pra dar certo? Ser.
Não, tá dando, até agora tá tudo certinho. Ah, então tudo certo. Eu tive uma dúvida lá, você me sanou rapidão. Meu Brasil. Deixa eu ver. Brasil, é isso. Ah, meu Deus do céu. Tem cliente esperando, eu olhei. Tomei. Espirra, eu acho que dá de vez em quando. Quando tu tira o pé. Ixi, esse negócio de dar de vez em quando aí, rapaz. Ixi, tá doido. Aqui, ó. Mandar um pra você. Aqui, ó. Vou mandar um pro outro aqui. Aí, o negócio de dar. Vou dar pra você agora. Safada, né, mano? Safada. Esse negócio de dar, tu entende, então? Entendo total, rapaz. Dizem que anda de eclipse, eu não entendo mais, tô ligado? Ixi! Tanto você já tá assinando o Dude. Ixi! Vou dar uma licença pra vocês aí, viu? Pode ficar à vontade. Coisa depois. Ah, que delícia! Chega, mano, na quinta série não sai de menino, não. Vai lá. Bora. Olha lá, vai virar uma troca-troca lá, você viu? Virou uma troca-troca ali. Você vai dar pra mim? Vai dar pra mim. Ah, dá lá. Oi, amigo, o que você tá precisando? Fazer. Vou comprar aquela moto. Ô, Platinado, tira esse capacete aí. Não, que tiro pra quê? Ah, não vai tirar, não, irmão? Ah, eu tiro pra você então. Cara, come. Ah, comigo, fazer o Dark Transfer. Agora é sério, tira o capacete. Dark Trance? Mas tem que tirar o capa mesmo, senão eu não faço não. Hornet 750. Ó, moto ela é sempre 5 kg. Ué, gente, é da onde? É da Honda? Eu não acredito no que eu ouvi. Meu Deus. Meu Deus. Não, não, mano. Sim, mano, eu entendo de carro. Eu entendo de carro. É da Honda. Meu Deus do céu. Ah, no papo 10, eu entendo é de carro. Você me pergunta de moto, mano. Sei não. Mano, eu pensei que a Hornet era da Suzuki, cara. Ué? Eu achei que era da Yamaha, viado. Meu Deus do céu. Aqui, deixa eu falar com você. Tô zoando, rapaz. Tem como trocar motor de moto aqui, não, né? Não. Só pra perguntando pra saber mesmo, né? Você desce e atacar um motor de Twister em um monte de moto aí. Qual que é o telefone do novo proprietário? 553. Observação, só vou botar emitido por mim, né? Porque. Emitido por. Pá. Observação, emitido pelo Detran, bota assim. Emitido pelo Detran. Coloca emitido por mim. Emitido por mim. Cara, eu tava pensando a mesma coisa, velho. O Tito? É isso. O Dutch vai pagar o. Você cobra de comigo. O Dutch, então, é pro Platinado sem camisa, que tá de camisa, não sei porquê. E. Não, deixa pra mim, querido. Não, que vai pagar. É, eu vou pagar o Dutch. Você vai pagar o Dutch, então? Uhum. Fechou. Ó, Utila, o Platinado sem camisa vai pagar a legalização. E esse queridão aqui, como é que é o nome? Hugo. O Hugo vai pagar HG. O Dutch. HG. 3.745. Porra, misericórdia. Ô, meu Deus do céu! Não, pode deixar debaixo do banco. Eu ia. Não, tô só vendendo pra cá. Coloca pra mim fazer um favor, então. Tá. Eu tô com um documento do Eclipse aqui. Tá, vou te passar o documento e minha identidade. Eu acho que é do outro rapaz, cara. É, aí. Aqui. Isso, Hugo Lois. Hugo Lois. Você é Gulo. Rapaz, Hugo Lois. Hugo Lois, o nome do menino aqui, mano. Gulois. Esse menino é guloso, rapaz, o Gulois. Ó, o menino zoando, eu sei, mano, tal do Gulois aí, ô Gulois. Vou lá buscar pra tu, deixa eu mandar um faturamento pra tu aqui. Mandei. Proprietário. Já pegou já. Já? Ai, peguei. Esse moleque, que isso? Me aposentei. Ó, o cara é... Me aposentei. Ó. Tá porra, menor! Tá porra, menor! Tem um corte de giro, mano. Você quase ensurdeceu minhas ideias. É, aqui, amigo. Chupa. Foi uma brincadeira, é a zoeira aí. Suave. Tamo junto. É nóis, Lois. Tamo junto. É isso aí, você, meu psite. Pra mim? Eu tô querendo pegar esse pneu seu aqui, ó. Eita, rapaz, olha só. Pô, deixa eu dar uma volta nesse Jetta aí. Ei, vai se matar com o meu jet. Tá vendo tudo. Vou nada, rapaz.
Nossa. Nossa senhora! Anda bem o jetinho dele, viu? É frita que é uma beleza. Vamos ver se é bom na boleia. Ó, já entrou errado. Já entrou errado. Na faixa amarela. Já entrou errado, é. Oh, não sei onde é que vocês estão vendo, não, mas se vocês olharem no meu olho lá, tá lindo, tá? Ih, lá ele. Ai, que delícia. Olhar no meu olho. Olhar no meu olho. É bicha. Mano, eu tô precisando pegar um carro ali pra botar um sol. Pera aí, vou botar um sol. Aí tem uma Audi ali, se quiser, eu tô vendendo. Ô, eu também tenho um ali. Vou te mostrar agora. É sedã. Aí, ó, eu te dou a hatch, tu me dá a sedã, eu volto um dinheiro pra tu, quer não? Mas a minha tá de V6. Ah, deixa quieto. Tá andando? Deixa eu pegar ela ali. Tá, peguei um 400 e tanto. 400? Tá, ué. Mentira, pega aquele carro lá que eu quero ver. Vou trazer ela. A minha dava 386. Vai lá, pega lá que eu quero ver. A minha. A minha tá pegando 400 e tanto. Lá vai, Pedrinho. Vai você devagar, viu? A3, não RS7. Eu não. Eu não falei A3, não. Que hora que você. A3. Que hora. Que hora que você fala? Que hora que você escutou eu falando você A3? Falou A3. Não. Não. Você falou a Audi. Não, a Audi. A3. Vai lá pra você ver, vai lá pra você ver quanto tá andando. Vai dar, mãe, vai morrer. Se eu não voltar, vocês vão. Daqui a pouco passa só ambulância assim, tá ligado? Não, daqui a pouco tá tocando querosene e tal. Ai, que gato. Vixe, o para-choque já veio quicando. Dentro. Opa! Consegue dar uma atenção aqui no cofre rapidão? Tirar dúvida? Consiga aí, o que você tá precisando? Eu fiz eu tenho o dock desse carro aí, só que foi feito bem antigamente, tá ligado? Aham. E. Quer ver? Deixa eu pegar ele aqui e mostrar pra você. Ah, parceiro. Não, tranca ali. Nele, não tá aparecendo que eu. Mas por que você tá usando uma roupa assim? Ah, porque o pai supervisou. Ai, rapaz, pera aí. Ah, aí. Então faz o dock aí. Ah. Aqui, ó. Chega aqui, doutor. Peguei aqui na mão, mostrar pra você. Nele, não tá falando que é 4 cilindros, tá falando que é motor forjado. Serve ou tem que refazer um dock desse? Mandei pra você, tá escrito não. Golf GTI. É a farda do supervisor? Pera aí. Coloca de volta lá pra mim, no porta-luva. Que eu vou entrar aí e vou tentar abrir o documento pra mim. Fechou, pera aí. Ah, no porta-luva? Eu fiz esse documento tipo há uns 6 meses atrás, 4 meses atrás. Deixa eu ver como é que tá. Por isso que eu não sei se eu pôr 4 cilindros tem que legalizar 4 cilindros ou não. Que o cara falou, vou legalizar aqui o motor forjado 4 cilindros. Daí ele escreveu motor forjado. Negócios superiores, opa. Vazou. Cadê vazou. Nossos amigos ué. Do Detran? Oi? Ué, vou. Mano, tá suave, tá, pra mim tá suave. Aqui. Então, pode botar o 4 cilindros aqui, não dá nada não. Fechou, tá. Esse documento serve, né? Serve. Pode botar que não dá nada fechou, não. Fechou, então valeu, Duto. Fechou? Valeu, doutor. Tamo junto. Oi. Quem que é que tá precisando? Chefe, um dutezinho. Um dutezinho? Isso. Como é que é seu nome? Passa pra nós a identidade, por favor. Deixa eu te mandar aí, calma aí. É só o dute? Documento tem? Tá tem feito? Documento, aham. Só tem que passar o documento pro nome dele, né? Vou passar pro doc pra ele. Valeu. Tem também o doc, tem do doc também, tá? Tranquilo. Qual que é o telefone do novo proprietário? 5533-28363. Qual que é o seu ID, o ID? 210. Bert. Opa, eu? No caso aqui é cobrado o quê? Quando eu só altero o ali o doc? Documento. Só o doc. Aí falando, a gente pintou a cor do cabelo da mesma cor. O doc é de quem? Não. Do chapéu amarelo aí, do capacete. 2645. Ô, Vitinho, você guardou teu gol, mano? Doc. Ô, Vitinho. Ô, Vitor. Oi. Tu guardou vou teu pegar carro? O dute do rapaz ali. Aqui, por gentileza, pega o carro de vocês aqui e já leva lá para o outro lado, lá que eu tô levando o dute. Que isso? Tá? Esse Detran tá muito treinado. Ô, viado. Só vem cá, só te falar um bagulho. Ah. Ó, lá em dutes restantes que você tá colocando sempre 26, né? Ah, do baú. Isso, você tem que pegar do baú. Você
Entendeu? Ai, caceta. Não, mas de boa, acontece, acontece. Eu não expliquei também, aí saiu. Ó, tem 23, se eu não me engano. Aí, depois, você só coloca 25, 24... Pode ser? Foi. Atualizei só o último, pode ser? Pode ser. Ótimo. De boa. Vambora. A gente tava catalogando os carros sim, pô. O Vitinho que tava catalogando. É. Aqui, amigo Dude. Ô, meu querido, muito obrigado, viu? Eu que agradeço. Tamo passar junto, pro mano. Rapaz aqui. Vai lá. Ô, velho, os caras tentam, mano, o tempo todo, mano. O cara atenta o tempo todo. Você tá doido. E amigo. Aqui, ó. Eu acho que isso aqui é seu. O quê? Me botaram no meio da torre. Verdade. Obrigado. De nada. Vou passar aqui, pô. Opa. Eu guardo aqui. Opa. Vou guardar aqui o carro ali. Ô, mano, esse carro tá andando demais, velho. Foi sem querer, ô, Detran. Tranquilo.